Fundada em 2012, a Ourivesaria e Relojoaria Jesuí Joias dedica-se à comercialização de joias e relógios. Na Jesuí Joias, representamos a UF e a Ourival, entre outras marcas de prestígio. Na Jesuí Joias, dispomos de uma equipa dinâmica e com muita experiência para melhor o servir, com artigos aos melhores preços. Jesuí Joias, estamos à sua espera na Trofa e no Castelo da Maia. Jesuí Joias, brevemente com fabrico e oficina própria. Foi num ambiente familiar que Fernando Santos apresentou pela primeira vez as suas telas pintadas a óleo. A sede do Clube Slotcar foi o local escolhido para a estreia, depois de ter começado no início do ano, contando já com mais de 15 quadros. Vítima de um cancro na garganta e de um AVC durante uma das cirurgias, Fernando viu-se incapacitado para trabalhar. Foi nessa fase da vida que a afilhada o encorajou a pintar. Foi a minha primeira exposição desse trabalho do óleo e já em tudo. Sim. Mas vejo que sinto-me muito feliz. Embora fosse o meu gosto chegar até aqui, como mais uma vez repito, com a ajuda, amigos e familiares. Pintei com gosto, então um dia vim fazer uma exposição. E essa exposição é esta que foi hoje, aqui no Clube Só de Cara Trova. No qual agradeço muito a quem me deu a mão a isso. E por esse motivo me sinto muito contente, muito feliz. E cada vez com mais vontade de continuar a pintar, por imaginação minha. O Clube Slotcar é a casa que acolhe esta exposição. Da parte da direção, fica a promessa de novos projetos na área das artes. Está a ser um balanço muito positivo desta primeira iniciativa com uma exposição de telas a óleo. Até agora tínhamos feito só uma exposição com fotografia, que não tem nada a ver, apesar de estar na área da arte, mas é muito bom ver estas diferentes artes, este diferente talento de pessoas da Trofa poderem expor o seu trabalho à população. Por mim falo que estou a estudar artes, arquitetura, tem muito a ver e é muito bom haver este tipo de iniciativas. O Clube Slotcar pretende realizar novos eventos no que toca à arte? Sim, no futuro podemos pensar noutras iniciativas, também na área da pintura, da escultura, quem sabe poderá haver outras exposições. Quem não quis deixar de marcar presença nesta exposição foi o presidente da Junta do Coronado, José Ferreira, amigo de infância do artista. Desconhecia esta capacidade que o Fernando tinha para a pintura e esta veia artística, sem dúvida, mas começa a ser também uma característica da nossa freguesia. Felizmente a Vila do Coronado é uma terra de grandes artistas, alguns deles também na pintura, é uma terra de artes, de artesãos, como é conhecido, desde a arte sacra, às vassouras, enfim, à pintura também, fiz questão de cá estar, porque conheço o Fernando há muitos anos mesmo, desde a minha infância, fomos vizinhos praticamente, acompanhei todo o percurso dele, deste problema que ele teve também de saúde, e agora fiquei muito satisfeito com esta capacidade que ele teve de encarar a vida após a doença desta forma. No final, uma admiradora do pintor arrecadou 2 dos quadros de índole religiosa, no valor total de 500 euros. A exposição foi inaugurada a 18 de maio, mas continua exposta para quem quiser apreciar ou mesmo comprar até ao dia 26.